pessoal, a novidade é carregador Motobate. Um carregador para aquela moto que você quase não usa. Um alto índice de atendimento que nós temos aqui no Moto Socorro. É aquela moto que você usa ela só de final de semana, quando você vai sair, a bateria está arriada e aí você perde o passeio, você é, perde aquela oportunidade de dar uma volta com a sua, com a sua moto. E aí a gente está trazendo esse carregador Motobate. Eu vou abrir ele aqui para você dar uma olhadinha em questões de, de como que é né esse carregador você vai ligar na tomada ele é bivolt né então 110 220 ele carrega 6 ou 12 volts ele possui aqui o cabo né que vem do carregador e esse conector esse conector ele funciona da seguinte forma você pode deixar ligado diretamente na bateria da sua moto e esse rabicho escondido em um lugar e aí quando você chega do passeio você conecta ali no carregador da bateria né e põe ela para carregar ou você pode utilizar as garras tá tem as garras aqui elas são bem isoladas né você vai conectar positivo negativo vai conectar o plug no carregador e vai carregar a sua bateria da sua moto se você tiver mais de uma moto você pode utilizar em diversas motos e esse aqui você pode deixar naquela moto que você praticamente não usa vai então uma moto de trilha né que você usa lá uma vez por semana uma vez a cada 15 dias você deixa conectado direto no polo da bateria esse rabichinho escondido e aí quando você é, for sair com a moto você vai rodar no sábado você põe para carregar lá na quinta-feira e ela vai manter a carga da bateria tá ele é um carregador inteligente ele tem é, três funções de carregamento ele vai dar um início de carga, ele vai, vai fazer uma análise da bateria e vai mandar a carga de uma forma mais lenta, porém mais seguro, para não danificar a sua bateria. E quando a bateria estiver plenamente carregada, automaticamente ele vai desligar. Ele possui aqui um LED né, de indicativo, bem aqui, que vai te dizer quando a bateria está pronta para uso. Tá? É, esse carregador a pronta entrega. A gente tem no carro, na hora de um atendimento e tal, podemos mandar entregar para você é, um equipamento da Motobate, né? Também com garantia, também vendido com nota fiscal. Também parcelamos em três vezes sem juros, né? E é uma, uma opção para você manter aquela sua moto que você gosta de usar de vez em quando, com a bateria em bom estado. Então ao invés de você estar tá trocando de bateria, você passa a carregar a sua bateria. Legal? Compra uma bateria Motobate. Você já vai ter uma bateria top. Como eu ia dizendo para vocês antes de ser interrompido pelo telefone. É, você vai ter uma bateria de excelente qualidade. E vai manter a vida dessa bateria por muito tempo com o carregador. Tá? É, esse carregador, como eu disse, ele carrega 6 e 12 volts. Né? Você vai fazer aqui a seleção. Ele é automático. Você não vai ficar é, precisar ficar controlando. Você vai conectar lá e vai deixar. Então é interessante aí você... Comprar uma bateria nova para sua moto, para você não perder ela, mantém aí um carregador automático funcionando, tá bom? Ponto de trilha, aquela moto que você usa na pista de vez em quando, ou você tem uma moto para o dia a dia e uma só para dar aquela viajada de final de semana, às vezes acontece muito isso, você vai sair a bateria já era, tá muito fraca. Com isso aqui, você não vai ter esse problema, você não vai ficar na rua, você não vai precisar contratar um guincho, tá bom? Também pedidos pelo WhatsApp ou telefone 948666745, no site do Moto Socorro também tem como você comprar por lá, tá bom?